Aqui. Utilizando equipamentos de precisão, os policiais encontraram um local onde as barras de ouro estavam escondidas. A retirada do material não foi fácil. Foram encontrados cerca de 20 quilos de ouro, avaliados em aproximadamente 2 milhões de reais. De acordo com a PF, o material pertence ao traficante Antônio Hilário Ferreira, conhecido como Rabicó, que está preso. Ele cumpre pena desde 2008 no complexo penitenciário de Jericinó, em Bangu, zona oeste do Rio de Janeiro.